hacker aqui procurando sarna pra se coçar. Ok. Vai checar. Se achar algum pinte penderro, dá um jeito. Vamos precisar. Preciso me proteger. Você vai pagar por se meter com a gente. Merda, granada! Começando reinicialização em 3, 2, 1. Começando reinicialização em 3, 2, 1. Pronto. Boa! Agora você só precisa escalar até o topo da torre e aliar a antena com WKZ. Como assim, porra? Ele tá te zoando. O elevador já tá descendo. Valeu, Josh. Acho que você já pulou de um avião antes, né? Cara, eu já derrubei um avião. Já tentou fazer escalada? É claro. E a corrida com touros? Ah, nem fudendo. Pronto, olha aí. Por que você não gosta de bicho? Que se fodam os bichos. Estamos em guerra com eles. Estão todos evoluindo para tomar o lugar da gente na cadeia alimentar, saca? Quanto menos souberem, melhor. Peraí, até cachorrinho? Principalmente os cachorrinhos. Eles se infiltraram na sociedade. Estão espionando a gente. Caralho. Eu vou te dar um cachorrinho. Não me obrigue a chutar um cachorrinho, Marcos. Não quero ser esse tipo de cara. Thank you.
Deve estar...